significado do aniversário pra você. Chegou o dia, mais um ano, mais um aniversário, mais presente, mais algumas expectativas, sonhos ao fechar os olhos e fazer o seu pedido na hora de apagar a velinha? Quer continuar assim ou aceita mudanças para o seu aniversário? Olá, gente, tudo bom? Tá começando mais um vídeo aqui do meu canal. E no vídeo de hoje, gente, hoje eu vim falar um pouquinho o que eu penso sobre o sentido do aniversário. Pra você, o que é o sentido do aniversário? Qual é o significado? Pra que serve, né, gente? Então, pra mim, eu vim falar o que eu penso e o que eu acho, né? Assim, pra mim, o aniversário é uma forma de você comemorar uma data muito, muito importante. Foi a data do seu nascimento. Então, assim, pra mim, se eu pudesse, quando chegasse o mês de agosto, que é o mês do meu aniversário, teria festa o dia todo, do primeiro dia de agosto até o dia 31 de agosto. Mas como eu não posso, eu só comemoro no dia 19 de agosto. O sentido do aniversário pra mim é esse, é você comemorar com pessoas que você gosta, pessoas que você quer bem e que a pessoa te quer bem. Comemorar uma data importante, que é o seu nascimento, que é o nosso nascimento, o dia que você veio ao mundo. Então, assim, é uma data muito, muito, muito importante, que, assim, que deve ser comemorada, muito bem comemorada. Eu sei que tem gente, assim, que não tem condições de comemorar o seu aniversário com uma grande festa. Tem gente, assim, que não tem condições de te dar um bom presente. Mas, assim, o que vale é o amor e a intenção da pessoa. Se chegou o seu aniversário e você não recebeu nem um parabéns de uma pessoa, poxa, até eu fico triste. Quem não fica triste? Então, assim, é muito, muito importante você, no seu aniversário ou no aniversário de um colega, do seu irmão, receber um parabéns, um abraço. Então, assim, esse é o sentido, é o significado do aniversário. Pra mim, é você comemorar uma data muito, muito importante, que é o seu nascimento, a data que você veio. Bom, um aniversário ensina um conceito de renascer, festejá-lo e celebrar novo começo na sua vida, que você tá comemorando mais um ano de vida. Então, assim, renascer, festejá-lo e celebrar uma data importante que você tanto espera, que é o mês do seu aniversário. Então, gente, se você não gosta de comemorar seu aniversário, é o seu gosto. Então, assim, eu mesmo amo comemorar os meus aniversários com a família, com os meus amigos. Então, assim, é uma forma muito, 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 muito boa de festejar, que é convidar amigos e familiares. Então, gente, é simples planejar uma festa. Convide sua família e reúna os seus melhores amigos para comemorar essa data tão importante, que foi o seu nascimento. Então, minha gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilhe e se inscreve no canal. Um big beijo, gente, e até o próximo vídeo. Tchau! Eu só encontrei bola rosa. Mas vamos lá.